Nas águas do rio Tramandaí, no litoral norte do Rio Grande do Sul, os pescadores artesanais contam com uma ajuda muito especial da natureza. Os golfinhos, ou botos, como são chamados, interagem com os pescadores na atividade da pesca. Uma parceria impressionante e encantadora. Na divisa dos municípios de Tramandaí e Imbé, nas águas do rio Tramandaí, a pesca é tradição. Aqui, quem pratica a atividade por profissão ou apenas por paixão, captura o pescado de várias formas. Mas uma especial chama a atenção: é a pesca cooperativa entre os pescadores artesanais de tarrafa. E os golfinhos. O boto entra aqui no estuário, aqui é né, uma área onde tem muitas tainhas, então o boto se, com o sentido da ecolocalização, que é um tipo de sonar que eles têm, ele localiza o cardume, vai agrupando ele e vai empurrando para a margem. Quando o cardume está numa situação, né, digamos assim, ideal, ele faz um sinal com a cabeça para o pescador. E o pescador sabe direitinho onde quando em que momento jogar a tarrafa. Quando essa tarrafa cai na água, ela quebra essa formação de proteção que é o, os, os peixes se encardumam para se proteger. Quando a tarrafa cai na água, essa formação é quebrada, alguns ficam na rede, na tarrafa do pescador e outros fogem para onde? Para o lado que está o boto, que só tem o trabalho de escolher que peixe quer. Então isso é uma, é uma coisa única no mundo, socorre em laguna e aqui no Grande do Sul de forma tão ritualizada. Ele chega aqui na boca da barra que a gente já sai acompanhando eles, sabe? Com eles de bico, é tainha, com mostra de lado que mostra a barriga assim, aí é tainha, aí é peixe que eles mostram uhum. pra gente. E aí sabe, faz até um sinal e sabe a hora de jogar a tarrafa. Faz sinal, às vezes eles largam uma borbolinha que a gente já conhece, não espera nem levantar o bico. que ele borbulha ali o cara já bota, a gente que é mais experiente conhece, aí a gente bota na frente dele. Mas quando ele mostra de bico, daí todo mundo conhece, porque daí eles vão ver a cara dele, né? Aí sabe, aí todo mundo sabe que é peixe. A interação é tão intensa que os botos são conhecidos pelos próprios nomes. É, a gente conhece todos eles, sabe? Menos esses, esses mais novinhos que a gente não batizou, que é a gente que batiza do, bota o nome deles. Mas os mais velhos que tem aqui, a, que nem a Geraldona, que nem o Chiquinho, que nem o Bagrinho, o Coquinho, todos esses aí a gente sabe. São botos que desde 91 estão aqui e antes disso. Então a gente acha importante continuar esse monitoramento, saber quem são os botos que estão na barra, conhecer eles, e o que eles estão fazendo a periodicidade que eles entram e saem, o que, que eles fazem aqui? E a gente tem acompanhado também os filhotes, por exemplo, a Rubinha é filhote da Geraldona. Vocês têm ideia de mais ou menos quantos existem por aqui? A gente tem catalogados 16 botos que entram aqui na base, sendo que 10 deles são mais frequentes e a gente tem alguns, os 6 indivíduos que mais esporadicamente aparecem. Não são tão residentes assim para que as pessoas conheçam e ajudem a preservar esse fenômeno raro, surgiu o projeto Botos da Barra, baseado em quatro pilares. O pilar que é sobre informação e educação ambiental, porque a gente percebeu ao longo dos estudos que eu fiz com alunos de graduação, de que as pessoas vêm aqui na Barra, nesse ambiente fantástico que a gente vê aqui, onde a natureza é exuberante, tem aves marinhas, migratórias, ameaçadas, temos os botos, tem lontra, tem uma diversidade de peixes e diversidade sociocultural muito grande. E as pessoas não se percebiam nisso, não percebiam um dos principais atores que é o boto, né? O boto está aqui entrando, né, ajudando os pescadores a pescar, se beneficiando também. E as pessoas vinham aqui e não sabiam que isso acontecia. E a gente percebeu que apesar de ser símbolo da nossa cidade, né, e tem vários elementos que remetem ao boto aqui na nossa cidade, tanto em Imbé como em Tramandaí, e as pessoas não conheciam. Então a gente achou que educação ambiental, informação ambiental era muito importante. Então o segundo pilar é o monitoramento dos botos. Né, porque a gente vinha para cá quando eu comecei na faculdade, em 91, trabalhando no Seclimar de estagiários, desenvolvendo projetos de pesquisa. Junto com uma ONG, que trabalhava aqui no litoral norte, estudando mamíferos marinhos né, em geral. E a gente vinha aqui para a barra. Para na hora, nas horas vagas, para olhar os botos, fotografar. O terceiro pilar visa a gente entender um pouco como essa área é usada pela população humana, tanto residentes como veranistas, pescadores ocasionais, pescadores profissionais, né, turistas, esportistas. Então a gente começou um levantamento de saber quem eram as pessoas que estavam aqui na barra e se elas conheciam uma pesca cooperativa. Visando ordenar, ou seja, a gente sabe que, por exemplo, é, alguns anos atrás a gente tinha que essa parte daqui era tomada de carros. Então aqui o pisoteio. Da, da área, né? espanta aves marinhas migratórias, então tem um impacto que as pessoas precisam conhecer obviamente todas as atividades que a gente faz no nosso dia a dia geram impacto mas a gente para conviver com a natureza a gente tem que tentar diminuir o máximo esse impacto diminuindo ao máximo o impacto que cada um produz, com certeza em, em termos globais a natureza tem mais tempo de se recuperar e esses impactos acabam não sendo tão significativos e o quarto pilar é o fortalecimento da pesca cooperativa. É onde entra a EMATER, né, nesse projeto, nesse trabalho muito interessante que eles fazem junto com os pescadores. Eles têm um conhecimento técnico da pesca e estão ajudando a transmitir esse conhecimento para eles. O interessante é que esse projeto, ele é um projeto multidisciplinar que visa então proteger um patrimônio sociocultural da região, com apoio de várias instituições, tem o SECLIMAR, da URS, junto com o Campus Litoral Norte, a EMATER, o Instituto Federal de Educação, as prefeituras dão apoio, a gente tem financiamento, né, o projeto né, que é com a parceria com a Emater, tem financiamento do CNPq, o, dos botos da Barra, do Seclimar, tem financiamento da Transpetro, do MEC. E assim a gente vai tentando né, juntar a sociedade em prol de um bem comum, que, né, que pode servir para todos. Que, por exemplo, a gente sabe que um boto aqui pode atrair o turismo. Então, ao invés de ter um monte de gente pescando predatoriamente, pode estar é, criando serviços de turismo, restaurante servindo mais pratos de comida, a hospedagem estar tá, é, tá mais cheia durante fora da temporada, porque a temporada alta para ver os botos é abril, maio e junho. Quando o litoral já tem uma demanda muito baixa de turismo. Então imagina as pessoas vindo passar o um fim de semana para ver os botos. O projeto Botos da Barra conta com a parceria do projeto de fortalecimento da pesca artesanal cooperativa, com foco na valorização do pescador. O projeto do fortalecimento da, da pesca, ele está voltado então para a cadeia produtiva do peixe dessa região para esses pescadores identificados através do projeto né, de extensão tecnológica, para que esses pescadores tenham assessoria técnica, né, para que eles se fortaleçam, né, para que eles tenham, uh, a gente consegue assim ter uma visão nas questões antropológicas envolvidas nessa pesca, como que esse produto pode ser valorizado, ter um valor agregado o produto dessa pesca, né, como que existe esse cenário complexo, né, onde está o homem né, e todos os outros componentes naturais, uh, como que essa comunidade tradicional está uh, estruturada, qual é o papel da mulher, qual a condição de saúde dessas pessoas né, e como que eles podem estar melhor colocados dentro do mundo do trabalho, para que essa cultura exclusiva, única no mundo não se perca e possa ser reconhecida. É assim como tu não pode pensar numa espécie isoladamente mas no seu todo no seu contexto no seu sistema né? e esses pescadores fazem parte desse ecossistema né? eles têm uma pesca uh, cooperativa absolutamente sustentável e que precisa ser uh, valorizada no sentido de que até o nosso litoral norte muitas vezes tem uma baixa autoestima né? e as pessoas nem conhecem né, que existe essa pesca única no mundo, a Emater também é parceira do projeto. Esse modo de, de trabalho que eles têm de interação com o pesca, com o boto e com, com o ambiente, precisamos valorizar, entender para poder valorizar. Como o próprio nome diz, né, que foi dado no projeto. Eles são amigos do boto, né? O pescador pesca junto com o boto. Eles são amigos. Eles se conhecem entre eles. Eles, eles sabem as relações. Eles, eles têm. Entende os movimentos um do outro Bom, o pescador, todos os botos que tem aí tem nome E eles conhecem os botos Para nós os botos são todos iguais né? Para eles não, todos os botos tem nome Todo boto tem um modo de pesca, tem uma interação Fazem movimentos específicos que só eles se entendem e se reconhecem e talvez se não fossem os pescadores aqui, com essa interação, os botos nem viessem até aqui, né? Eles sabem que um ajuda o outro, né? Exato. Se tirar o, o, o pescador daqui, o boto vai perder o interesse em retornar para cá, porque ele vem para cá porque ele, ele, ele ganha o quinhão dele nessa pescaria. Porque quando o pescador joga a tarrafa, o, o cardume se dispersa e ele acaba capturando algumas tainhas também, assim como o pescador pega a outra parte, e essa é a interação real que acontece e por isso que os dois, se somos dois, um precisa do outro. Atualmente, 12 pescadores fazem parte do projeto, são os amigos do boto. O boto é uma família da gente, né? Que a gente chega na boca da barra que o Boto só falta falar com a gente, porque a gente chega na entrada da, do rio ali, o Boto parece que, que presente a gente, aonde que a gente vai entrando, ele já vai, ele parece que ele sente a gente que entrando lá, ele vai lá e encontra a gente, sabe? Só falta chegar assim, ó, ó tá aqui os pescadores profissionais, sabe? E aí é um irmão, né? O Boto é mais, de, não é um irmão, é mais do que um irmão, que tem dia que a gente chega aqui que já os pescadores mais velhos já tem cada um saco de peixe. Porque a gente entende que para que a pesca cooperativa continue, é preciso que o pescador também esteja aqui. Se não tem pescador, o boto vai continuar pescando, mas talvez ele não fica aqui dando show, mostrando, entrando aqui nessa barra, né, mostrando essa pesca cooperativa. Então a gente tem que fortalecer o pescador que entende esse ritual. Por quê? Porque a pesca cooperativa é muito particular. Tanto o pescador, o pescador para aprender como entender o boto, ele aprendeu com o pescador mais velho ou com seu pai ou seu avô. Aprendi com os mais experientes, com os mais velhos, né? Aprendi um pouco com meus irmãos, né, que tem dois irmãos meu que pescam aqui. A barra, ela foi, ela foi aberta inclusive os pescadores em regime de mutirão, ajudaram a abrir esse canal da barra do rio, ele era tortuoso, vinha, né? tinha outros, outros caminhos e desde que a barra foi aberta, né? nesse formato que ela, que ela tem hoje, eh, os botes começaram a entrar e essa interação começou a acontecer. Mas o que nos interessa é que eles têm esse desejo de que isso permaneça, né? E de alguma maneira, o nosso papel enquanto universidade aqui é ajudar a fortalecer essa prática, ajudar a valorização dos pescadores que estão aqui há tanto tempo. Dá para ver os bichos de mais perto, dá para ver o ser humano interagindo com a natureza. A gente não pode tirar o ser humano da conta. O ser humano faz parte da natureza, ele tem que se dar conta que tudo que ele usa, tudo que ele faz, pode ser em prol dele, mas se ele não fizer de forma consciente, de forma adequada, de forma sustentável, é um tiro no pé. Então esse pescador que pesca tainha, ele é um pescador sustentável, porque ele usa uma rede seletiva, ele pesca apenas uma poucas espécies de peixe, geralmente é, não tem mortalidade associado com uma pesca de arrasto, de cerco, de, de malha e o pescador está ali pescando sua cota de peixe com o auxílio do boto ajudando sua família e tudo isso precisa ser divulgado, as pessoas precisam saber, precisam vir aqui o turista quer comprar uma tainha, procura o pescador amigo do boto, que ele estará uniformizado com o sinal do projeto, né, dos nossos parceiros, e ele vai comprar uma tainha que foi pescada de uma interação única no mundo, de forma sustentável um peixe fresco, vai estar tá ajudando a natureza, o pescador, o boto e todo esse ecossistema a ser preservado.